Hoje é dia da gente dar esse cabelo. Tá com coragem? Não tô. Mas como eu fui pra piscina e sabe que a piscina tem muito cloro e resseca muito o fuar, quebra muito o fuar. Então vamos lá, vou fazer uma reconstrução. Peraí, ó. Tira as crianças da sala, porque crianças, né? Misericórdia. Meu Deus, me ajude. Ou quem poderá me ajudar? Sangue de Cristo tem poder. Olha, olha como eu estou linda. Mas olha, como, olha de perto. Toda aberta as cutículas do meu fuá. Aí, ou seja, como você vai fazer essa reconstrução? Você pode colocar queratina e o óleo. Ou limão e óleo. Vinagre e óleo. Eu vou usar o limão, porque eu sou o pipoco do trovão. Misericórdia, Jesus Cristo. Olha só. Abençoa, Senhor, a família também. Abençoa, Senhor, meu fuá também. Vamos embora cuidar desse fuá, bora. Pronto, você vai precisar de um óleo. Eu tenho óleo de coco. Você vai colocar de acordo com o tamanho do seu fuá. Eu tenho um resto de feira, né? Vai isso aqui tudinho. Se por acaso você não tiver óleo de coco, óleo de resino ou azeite, pode usar óleo de cozinha. Sim, eu não vou morrer, não vai nada, criatura. Olha, óleo. Ó, e o limão. Eita, chega de água na boca. Mas todo mundo já sabe, né, que isso é de comer, não. Quer dizer, é de comer. Com limão você pode fazer uma caipirinha. Com limão você pode fazer uma limonada. Com limão você pode colocar na boca. Cai de tação. Eita, bexiga. Aí mexe. Às vezes fazer a união. Acho que eu vou chupar mais. Eita. Só pra ver. E é bom. É pro cabelo. Ó. Aí você aplica no seu cabelo sujo. Ai. Por quê? Porque, olha, as pontas duplas ficam sempre mais aqui, né? E também como eu tomei banho. Piscina para tirar os grudos. Fui convidada, não pensei duas vezes. Digo, vamos embora, rapaz. Vamos embora. Aí, ó, você afoga o cabelo. Tem a pena dele, não. Afoga o cabelo. Aí teve assim, não, né? Assim, afoga só um pouquinho. Aí, pronto. O resto você vai colocando aqui em cima. Aí, deixa agir por uma hora. Depois você lava seu fuá. E bota o creme que você quiser. O teu cabelo vai ficar o pipoco do trovão. Ó. Ai, dá vontade de comer, meu Deus. Tem que fazer tratamento. Até fazer receita, tem que encher o bucho. Olha o colorido do meu cabelo. Vou botar aqui, né? Porque aqui você já viu que tá bem ressecada. Eu já fiz essa dica em outro... no vídeo do passado. Aí eu vou regravar todos os vídeos pra ver se vocês me assistem. Porque eu acredito que eu tô levando chifre. Porque de 300 mil pessoas não atinge 1.000 visualizações, é chifre. Todo mundo sabe disso, menos eu. Falta só saber quem tá botando chifre em mim. Aí a gente, não, se eu não sou eu. A auxiliadora disse, se eu não sou eu, não. Eu digo, rapaz, pronto, eu já sei quem é. É Francisca Caline. Ela tem cara que bota chifre. Por quê? Ela não tem os beijos de burro. Os beijos dela é bem fininho. Alguém tá botando chifre em mim. E eu vou descobrir quem é. Disse que você é corno, você é a última a saber, né? Então deve ser isso. Aí pronto. Se eu boto uma touca, não, não precisa ser viadagem, não. Tu só amarra normal. E vai brincar de lavar o banheiro, arrumar a casa. Misericórdia. Ó. Mas vamos lá, né? Tem que aproveitar até o restinho do juízo final. Embora que aqui não precisa, precisa mais nas pontas, que tá bem maltratado, bem humilhado. Mentira, gente, não tinha não, já tinha acabado. Aí que deu água na boca dele. Pronto. E agora eu vou brincar de fazer meus afazeres, porque dona de casa nunca para, né? Aí depois você é só lavar com shampoo, bota o creme de sua preferência, volta aqui e mostra o resultado.
Aí se você não ficar bonita, por que tem que ter erro de gravação sempre comigo, hein? Se você não ficar bonita, aí eu sinto muito. Aí eu sinto muito, porque você vai ficar. Olha como eu estou bonita já. Deixa eu embora, cuidado, tem muito a fazer. Sentei não. Olha como eu fiquei amostrada, misericórdia. Olha só. Olha como fiquei amostrada. Cobrador, falei, minha Nossa Senhora. Ó. Aí eu falei assim, porque tá em promoção a cebola, tá a R$ 2. As maridos, vamos gastar dinheiro, bora gastar geral. Só pra mostrar assim meus cabelos, deixa eu botar aqui pra vocês verem. Só pra mostrar como eu tô o pipoco do trovão. Sabe o que o marido disse? Abaixa o fogo. Eu disse, marido, a gente tem que ir pra rua, vamos andar um pouquinho. Esse, tu não pode ajeitar esse cabelo. Eu digo, oxe, ó. Aí tipo assim, vocês perguntam, se eu uso chapinha, uso secador, eu não uso. Por quê? O meu cabelo aqui, ó, ele tem henê. Só que na raiz que ele não tem, ó, que ele é alto. Tá vendo? Aonde não tem o henê, ele é alto. E por isso que ele fica assim, ó, porque ele é todo cortadinho. Quando você não usa muito o henê pra esticar, só usa uma vez perdida, aí ele fica assim, ó. Mas ficou bonito, não ficou? Eu acho que eu vou gastar ali meus R$ 2. Nem que seja num. De balinha. Eu vou lá gastar com balinha, vou economizar 2 contos. E, gente, viadagem à parte, espero que vocês gostem que vocês façam, tá certo? Olha. Eu fiquei muito viada, não foi? Ai, meu Deus, com essa batida. Aceita que dói menos.